Filha, tem uma escada ali, ó. Tem uma escada lá, ó. Vai lá. Vem. Olha lá, galera, passando a lancha lá. Filma eu. Calhou. Dá a volta. Não, eu tô feio, a caixa estanque. Dá a volta. Lá vem a onda. Segura. Alô? Grava eu. Grava, foi pra gravar. Olha lá, Jamily. E lá vai, bomba. Chega. Tá gelada? Nossa. Já foi gripada, é? Ó, cuidado da madeira aí, ó. Então, até aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tem uma escadinha aqui, ó. É? Bora lá então, que agora sou eu que vou entrar, mas primeiro eu vou ver se eu quero uma ajuda ali, depois eu entro pra vocês, bora lá! Olha aí, gente! Hoje vocês vão comer um pacu! Ó, ela tá preparando um pacu aqui, ó, pra gente comer, olha só que legal! O pacu tá bonito, ó! Tá, olha só, ele é bem carnudo, tá, gente? É. Olha só que legal! Tá preparando um arrozinho aqui, ó, também, ó! Bora que bora, gente. Hoje vai ter peixinho. Ó, o Rael e o Fadinho estão botando água aqui. Eles botam gelo aqui. Bota o gelo. Bota o gelo. A água. É. Pronto. E a água tá geladinha. Geladinha. É geladinha, olha que legal. Olha só. Olha aí. E ó, aqui tá a churrasqueira, ó, gente. Aqui também tem churrasqueira. Ó. Eu não acredito que o Rael esqueceu do copo. Minha primeira falha no barco. Você é demitido do barco. Não comprei o barco. Expulso, vai, bora. Aí, ó, ó, chegou a vez do Rael e da Alice pulou. Ah, querido! O que foi? Puxa ela aí. O macarrão caiu lá embaixo. Eu vou pegar. Que água gostosa! Tá muito boa! Que água gostosa! Mô, a água é gostosa! Ei, que água boa, cara! Meu, não é gelada! A Alicezinha vai descer também, ó! Ela é morna. Eu acho que eu vou te colocar um amarelinho, que não fica assim. Ficou muito grande. É, ficou grande, obrigada. Ah. Vamos lá trocar? Tem peixe aqui não? Tem. Oh. Não, mas não vai te ficar não. Lá no fundo. Olha só, olha de ver eles amarelinhos debaixo da água, que legal. Olha isso! Nunca mais fui o caminho. Agora tá amarela. Já tá bom, amor. Olha. Olha. Família Chaves no culto, antes da família Chaves, tá todo mundo aqui. Ali, a Yasmin vai trocar de colete, que esse ficou meio grande nela. E olha lá, a Alice tá solta aqui, gente. Que medo de ser um bicho. Aquele dali é o bolso, ó. Eita, nós. Botar? O que que tu bota nisso? Coração. Coração? Tá vendo? Não bota nada? O que que tu bota? Coração, Rael! É coração de galinha? E o peixe vai? Vai mesmo? É só peixe? Alice é um peixinho!
Coisa boa, gente. Eu vou lá botar o colete também. Enquanto eles estão lá, o negócio pega aqui. Olha só o que ele tá fazendo. Como é que é o nome desse peixe mesmo? Pacuassado. Pacuassado, olha aí, gente. Meu Deus do céu, ó. Tamo aí. Os barquinhos passam aqui, faz uma onda gostosa. O pessoal tá tudo na água lá, ó. Vambora. E voltamos aqui agora. É a hora de encher a barriga. Tudo pronto. E a galera já tá o quê? Já tá tudo almoçando. Olha só, deu comendo peixe. Olha. Pacu. Olha. Que chique. Nós vamos comer um pacu, hein? Que a gente nunca... Farinha. Pacu com? Farinha. Farinha. Ah, aqui, ó. Limãozinho, farinha. Farinha de mandioca. Farinha. Nossa, de Manaus. É maravilhosa. De Manaus. Olha aí, a galera já tá aí, ó. Forrando a barriga. Copa de novo. Ah, galerinha, Jojo. Comendo peixinho. Tá mesmo. A Alicezinha tá na linguiça? Tá na calabresa? Ela não gostou do peixe. Alice, que fresca. Primeiro ó, ela queria um peixão grande. O assador já tá lá, ó. Metendo bala no peixe. Até a Mimi tá com o peixe lá, ó. Lá, ó. Ruendo até os ossinhos do peixe lá. Que bom, galera, aí, ó. Flutuando, família Chaves, aí, ó. Eita, ó, tem imagens aéreas pra vocês aqui do local que vocês vão amar. Segura as pontas aí que logo a gente volta aí mostrando um pouquinho das imagens pra vocês. Bora lá. Aí, sonhadores. Não sabe nadar? Tem um chuveirinho aí, ó. Um chuveirinho. Senta aí e aproveita, ó. Na casa flutuante. Deixa eu contar um negócio pra eles. Dá licença do meu negócio aqui, ô. Tá lá tomando meu negócio aqui. Agora que ela tem que tomar isso. Caiu lá, não é todo dia que nós comemos peixe assim. Olha a torre que ele já comeu, o outro que ele já comeu. E olha aqui, essa é a torre dele. E esse aqui ele falou já que é dele. Eu não sei que é já que tem, não tem. Mas ele tem uma distância mínima pra passar aqui. Não, os grandão sim. Hã? Os grandão sim, os grandão. Aí. Você quer não? Olha lá. Batei. No canal Banha do Mundo afora. Olha só isso aqui. Consegui botar o colete na barriguinha. Entrou aqui. É, tem que fazer um GG. YZ. A Jo já tá botando os coletes lá. Nosso motor já tá aqui. A Jam tá lá, a Minara tá lá. E olha só o que a gente vai. Como é que é o nome dessa boia aqui? Boia da Alegria, não, ela não vai? Olha aí! Não, papai vai atrás! Galera, seguinte, tá bom, vamos ver o nome dessa boia aqui, como é que é o nome? Olha essa alegria! Vamos lá, galera, vou dar uma volta de Boia da Alegria! Vamos lá! Direto de Manaus, Rio Negro! Olha lá! Olha o flutuante lá da família Chaves! Olha lá! Aí, galera! Posto.
embaixo? Cabe quantos litros? Rapaz, cabe 500 copos aqui. Sério? Quando eu vou pra praia, longe. Bora lá que nós vamos fazer uma viagem de boia. Vai, bora lá. Vamos parar aqui no posto. Então vamos. Abastecer, galera. Bora lá que nós vamos fazer uma viagem de boia. E a gente vai. Bora lá. É a Alice! Eita! Vou cair. Tu se solta, né? Tá. Se tu acha que tu não vai cair, segura. Porque a hora que tu cair, soltar. Não tenta ficar segurando na manchão, entendeu? Tá. Então tu vai se machucar. Caiu, você tá de colete, vai ficar boiando, eu vou voltar. Colete, tá, galera? Tudo certo. O rodinho também boia, não tem problema. E a boia tá aqui, né? Vamos andar. Vambora. Sentado? Sentado? Tá. Então vambora. Tem que entrar. Como é que é que vai? Não, vou com ela lá. Vou lá. Não, mas ele vai só seguir. Depois vou. Não, vou. Bora, bora. Eu tenho que me jogar na água? Vamos ver como é que é. Já vai pular em cima. Olha aí. Já vai pular em cima aí. Então vamos lá. Ajeita pra cá. Vai pra cá. Botar o pé aqui. Passagem.
Música.